camisa no pião. Que só tá com uma fazenda. Porque se a gente quer disputar coisa grande, se a gente quer até o último jogo estar brigando e ter disposição para o ano que vem ter muito campeonato bom para disputar, não pode deixar cair hoje não. A gente não pode deixar para depois, ah, acabou. Ou a gente ganha hoje, continua na briga lá e os caras falam, fudeu, o Corinthians chegou, ou a gente já entra de férias, gente. Então hoje, desde o primeiro minuto, não tem sossego pros caras. Os caras entraram do outro lado cagados. Só tem uma forma da gente continuar conquistando essa porra. Vencendo. Vencendo. E hoje vai ser, não vai ser diferente. É vencer de novo. Vamos lá.
Una felicidad enorme poder festejar acá en casa con otra gente. Este grupo merece mucho este triunfo y muchas cosas más, y bueno, espero que estén por venir. Gracias. Ainda não conseguimos nada, estamos muito perto do objetivo, rapaziada. Não podemos dar mole, não podemos dar mole, amigos. Vamos ser inteligentes, temos 10 dias juntos e depois vamos de férias, depois disfrutamos, pero seamos inteligentes. Seamos inteligentes. É? Estamos a um passo. Vale? Ah, sensação maravilhosa. Estou muito feliz por isso, por um momento. A oportunidade de estar vivendo esse... jogar aqui no Corinthians, né? Meu primeiro gol daqui na Arena foi muito especial para mim. Muito feliz em ter ajudado também a equipe fez um grande jogo. Agora é descansar, porque a gente ainda pode avançar de uma forma.